quinta-feira, dia 20 de outubro, são 6:15 da tarde. Vamos aqui tirar umas imagens, aqui foi o pessoal, aqui o ambiente. Oh vizinho, haja saúde, mas de vez em quando a gente tem que se dar bem com os vizinhos, não é? É! Bem, está aqui um ambiente, já mais movimento aqui lá fora das caravanas, motorhomes, mas já amanhã isto aqui vai haver ainda mais festa. Aqui o Jorge do Canadá, como é que vai isso, Jorge? Está bom? Lavar as mãos e variar a gasolina. Espera aí que eu vou já agora falar contigo para perguntar. Põe-te ali em frente ao homem-morro. A gente vai falar aqui com esta gente. Olha agora a senhora a sacudir a cabeça. Não é nada, isto não faz mal nenhum. É só perguntar o nome. Depende, não é? O senhor como é que se chama? Manuel Silva da Vega. Ilha e Freguesia. Graciosa, Guadalupe. Da Graciosa, mais uma pessoa que eu conheço da Graciosa, tá bom. Há quantos anos vive aqui? Há quantos anos está aqui nos Estados Unidos? Eu vim em 64. 64, eu ainda nem sequer tinha nascido. Não, é. 1964. Eu nasci em 65. O senhor, onde é que vive? Escalão. Escalão. Então, porque não é muito longe, que é umas 2 horas, nem sequer. Não. Nem sequer. Uma hora pouco mais, velho. Só se vê muito troço. Eu aqui não tenho visto o senhor por aqui nestes anos. O senhor vem aqui já há anos? Já? Ah, ok. É porque deve quem levar, porque isto é. Se tem 100 e tal motorhomes aqui, é um disparate. A gente já veio aqui há 170 anos. A gente vai. Também vamos, todos os anos vamos para as ilhas, a gente lá. 4, 5 meses, 6 meses, 3 meses. Está gracioso. Faz muito bem, que tem casa lá. E a sua senhora também é da Graciosa, como é que se chama? Filomena. Filomena. E claro, casou-se aqui com o seu marido já há quantos anos? Já há muitos. Já há mais de muitos. Olha, e vem para aqui, gostem de vir. Uhum. Há outros lugares que gostem disso em ser aqui só? É acampar para Pesma. Assim para o Pesma, vocês vão também, eu também gosto muito do Pesma. Yes. Olha, se quer mandar visitas lá para a Graciosa, vocês vão lá todos os anos. Visitas para a Graciosa, para toda a gente. Pois muito obrigado por falarem com o meu canal. Ok. Obrigado. A gente vai continuar aqui a mais ver o ambiente. Começam-se aqui que vai estar mais fresquinho, teve outro dia quente. E junte-se aqui, tanto a juventude. Essas pessoas aqui, isto aqui, um pessoal. Não, isto não vai anedotas mais aqui, que a câmara está. Isto é só dizer para dizer alô, como é que estamos. Este pessoal aqui de São Jorge, não é? São Jorge, isto aqui é tudo São Jorge. E já falei consigo, vou falar agora a senhora do Pico. Ah, pronto, então não leva. Estava? A senhora ainda nascida aqui, olha bem. E os seus pais, onde é que são? Do Pico. Do Pico. E que vive aqui perto da área, onde é que vive? Em Escalona. Em Escalona, então também é perto. Aquela que é o meu marido. Aquela que é o seu marido? Oh, que desgraça. Sim, foi quinta-feira que eu conheci o senhor das anedotas. Ok. E aqui esta senhora? A senhora então é que vai ser esposa daquele que não tem nome. É, isso mesmo. Yeah. Como é o nome do seu marido? Joe. Joe, ok. E a senhora também é nascida aqui? Sim, mas morei muitos anos em São Jorge. Ótimo, muitos anos em São Jorge, por isso é que fala bem português. Isso, fala um pouquinho. Olha, e está a gostar de estar aqui nesta festa, neste ambiente? Sim. Todos os anos, sim. Os anos vem cá, já há quantos anos é que vem cá? Não sei, já há muitos. Já há muitos anos. Há mais de 20. Olha, ultrapassou-me. Eu fiz 19 este ano. Para o ano é que faço 20. Mas está bom. Olha, depois muito obrigado, ok? Obrigada. E que desfrutem do resto da tarde. Obrigada. Vamos continuar aqui. Isto aqui já um vaca já passei, mas todos os dias.
tem crescido. O senhor de Moinques, a família Moraes, mas eu vou sempre vendo mais uma pessoa ou duas, e eu agora estou a ver mais uma cara conhecida, que é aqui o casal Câmara, a senhora que sai em danças e sai em marchas e muita coisa, o seu esposo, que também sabe. Como é que vai aqui, seu Câmara? Estás a mandar para a mulher, mas vou falar contigo. Como é que vai isso? Olha, estou a desbancar. Com grandes amigos, aqui na festa de El Mar. O tempo não podia estar melhor. Não podia estar melhor. Tem estado maravilhoso toda a semana. E eles estão sempre oferecidos bebida. A gente tem que parar, senão. Então vi aqui é que passar sede e fome, não? Então a pessoa fica em casa. Não, passa fome nem sede, não passa. E amigos para nadar em nada, então está bom. Sim, claro. Olha, pois muito obrigado por falar aqui ao vez no canal. A senhora Carma, como é que está? Estou muito bem. Obrigada. Como é que te diz? E tu, como é que estás? Estou muito bem, graças a Deus. Graças, enquanto é respirar, abri os olhos e mexer com os dois pés e estou bem. Estão aqui na festa e a gostar. E vão estar aqui o resto do fim de semana. Até segunda. Olha. Pois muito obrigado por falarem aqui como é que é canal. Parte aqui o nosso amigo. O nosso amigo da Airo, como é que está? É, o nosso amigo está muito bom, até. As lapas não te fizeram mal. Não, deixa ali a caixa da batata doce, vou deixar ali. Oh, ok. A que deixa ali que depois eu vou então. Em que o amigo deixa ali ao pé da mulher, porque ela é quem mandou. E a tua mulher não te diz nada, não te disse nada. Não, ela pode levar a. Não quiseres mandar mais lapas. É, pois ela queria mais, se tivesse ido lá. Está logo! E como vês, está sempre gente conhecida, um conhecimento, já vês pessoal aqui. Ora viva! Ok. E como estão a ver, é movimento. Sempre aqui. Ali tem o Estuchinho, o seu Lourenço. Vamos aqui falar com outra gente. E juntos assim. Lá de fora, as bandeiras. Como é que estamos aqui para este lado? Flores. Ah, como? Flores. Flores? Flores. Ok. E o seu nome? No, I don't speak Portuguese. You don't speak Portuguese. I'm a fake Portuguese guy. Estava a dizer Flores, I thought it was the island it was from. It is. It is, but Flores. You don't speak. His wife's from my mom. Ok. The wife at Kim. Yep. Ok. And you like this? Portuguese crazy stuff we do here? I do. I bet you like the food, because I can see like that. All right. Good. I love the cerveza. That means you have a good wife. I do. E aqui é o senhor, como é que se chama? André. E a filha e freguesia? Minha mãe é das Flores. Sua mãe é das Flores. E nasceu aqui? Sim, sim. Ok, para dizer que a mãe é das Flores, só que nasceu aqui. E o seu pai? Das Flores. Também são das Flores. Sim, sim. Aqui. Onde é que vivem aqui? Agora é em Delhi. Agora vivem em Delhi. É de Newman. Oh, de Newman. É aqui ao pé então. Sim, sim. Tem família lá nas Flores que quer mandar visitas? Minha tia. Como é que se chama a sua tia lá das Flores para saber? Olha, já tia não conheço. É tia Inês, pronto. Estava, está ok. Às vezes é que costuma-se, é uma branca que mais gente diz. Até lá a família nas Flores, ok. Olha, pois muito obrigado por falar aqui ao meu canal. E que tal está a achar aqui a festa, a desfrutar disto tudo? Está bom aqui este ambiente? Está bom. Está tudo bom? Isso, sim, senhor. Ok. Thank you. Caneta vídeo. A senhora sabe o que é uma caneta de escrever? Sim, muito bem. It's my nickname from the family. Ok. Okay. A senhora também é das Flores? Sim, senhor. Eu sou Glória Martins e sou natural de Ponta Delgada das Flores. Ok, a senhora é... Já vivo na Califórnia há 62 anos. Olha, bem nova para cá, não sim, foi? Sim. Ainda tem parentes lá que quer mandar visitas? Tem primos. Estão mandando visitas lá para as Flores? Sim, faz favor. Sim. Pois muito obrigado. Ok, obrigado. Obrigado. Ok. Aqui estes, eu já falei hoje na padaria, já tiveram no meu programa Ponto de Encontro, amanhã onde se ver. Let's go. Oh, ok, pois muito obrigado. Yeah. Como é que está? O senhor de onde é? Eu sou de São Lourenço. São Lourenço. E da Ilha do Faial. Da Ilha do Faial. Olha, está a gostar aqui da festa? Muito bem. Olha, pois muito obrigado. Já estive aqui o ano passado e voltei outra vez. Ah, então é a segunda vez, então. E agora para voltar sempre, hein? Tá bom.
Obrigado aqui por falar para o meu canal. Obrigado. Aqui. Olha aqui. Aqui. Aqui outra vez o pessoal de Chuenho, ali lá debaixo do sul. Como é que estamos, homem? Aqui o São Lourenço que já falou, tu fugiste, não é que queres falar? Chega aqui, homem. Chega para aqui para falar, homem. É para dizer o que tem nome para as pessoas que não te conhecem ficar aqui. Sou o Rui Abra, da freguesia das Vagens. E a primeira vez que vens cá, ou tu já vieste aqui? Que já aqui é a primeira vez. Aqui é a primeira vez. Estás a gostar? Está bom, está bom. O tempo está bom, está tudo bom. Está uma maravilha. Muita gente amiga. Isso não são amigos. É, faz amigos. Faz amigos deste lugar, a gente conhece sempre uma pessoa para fazer mais uma amizade. E o Chuenho, como é que está para lá aqui? O Chuenho está bom. Está lá no mesmo lugar? Está bom. Está muito bom e tudo, mas está bom. Está bom, olha. O João, obrigado, quer mandar visitas. E sei que teve lá aqui, vi também lá. Esteve lá nas ilhas este ano, mas quer mandar visitas para lá. Visitas para o meu, para os meus sobrinhos todos lá e tudo. E a gente está a sair daqui a dias. Muito obrigado. Ok. Okay, bye. Vai aqui este pessoal de lá. Está tudo com luz. Isto não se vai pedir melhor, não é? Uma cozinha para beber, uma cozinha para comer. Está bom. Já está a ficar de noite. E o nosso security guard. Ovozinho. Diz qualquer coisa aqui hoje para o meu canal, sexta-feira. Está quase a acabar a festa. Estava a comprar, escrever uma carta à minha namorada. Era? Mas não tenho uma caneta. Não tens uma caneta. Mas a gente vai arranjar o problema. Eu sou caneta, ando sempre sem caneta. Mas eu vou-te arranjar uma caneta. É, porque precisava de escrever uma carta. Então, se a caneta, como é que vai? Vai indo bem, graças a Deus. O que sou hoje na Kiji ali, ao meu programa, ponto de encontro, à padaria. O seu amigo foi, a sua esposa. É, mas isso é só para gente bonita. Oh, mas já te disse para ter essa ideia, porque já teve dentro desta máquina gente mais feia e ela ainda está aqui. Mais feia que eu ainda. O homem não diz isso. Agora é um break. Para vocês verem, estão aqui a fazer uma torresmada. Torresmos aqui de cabinha, a nossa moda aqui. A moda dos amigos. Vim a conhecer com um rapaz que é natural dos altares. Como é que te chamas? Carlos Gomes. Carlos Gomes. Yeah, o teu pai quem era? Glória. O teu pai era o tio Glória. Glória. E mais, fiquei contente que está casado com a rapariga do caminho, que a gente vai falar também ali com ela. Que andou, a mãe andou comigo na escola. Mas a gente vai agora falar dos torresmos. Tu é que fizeste esta, que tem praxas de torresmos? Temprei e fiz tudo, já. E vinha dar-lhes como a gente faz? Vinha dar-lhes a nossa moda, tinha tudo. Sim, sim. Então, isto é aqui para vocês verem. O que é que isto diz? É torresmo de cabim, não? É torresmo de cabim. A gente dizia lá no caminho, era torresmo de cabim. Vocês verem aqui à beira do caminho, hoje sábado teve um bom de leite e agora estes amigos juntam-se aqui e vão fazer estes coismos frescos, vão ficar-me aqui para fazer uma filmagem e temos aqui ao pé. Olha, temos aqui uma senhora antiga a mexer aqui uns torresmos e
uma senhora que vê na notícia e vamos ver se ela vai dizer quem é. O seu nome? O meu nome é Maria Georgina, mas tenho família na Artísia e sou filha de Chico Chamarrita. E é mais conhecida para... Sou mais conhecida por Chamarrita. É mais conhecida por Chamarrita. Veio antes na Artísia e veio aqui para cima já há muito anos. Já estamos aqui, sei lá quando chegamos, viemos em 1980. E a mãe da Fátima, a Fátima, quem dizia que era a Fatinha? Eu sou da Angola dos filhos, a Fatinha e o David. E daí, desses dois filhos, tenho dois netos, um neto e uma neta, e tenho uma bisneta que é um encanto. Linda, já tenho uma bisneta. Minha amiga e o amor. E o seu irmão? O seu irmão Manuel Chamarrita. O Manuel, a gente fez muita vez, ele está aqui em Los Banos. Ele está em Los Banos. Já os anos que não o vejo tão bem. Ele tem ali um grande. A sua filha também já não o via há anos. Era. E a filha, a Patinha, já não o via há anos. Olha, pois gostei de a ver. A senhora ainda tem parentes lá na... Na Artísia? Tem, tenho uma irmã. E na terceira? Na terceira não tem ninguém. Já não tem ninguém. Mas na Artísia quem é que tem? Manda lá para dentro. A minha irmã. A sua irmã. Eu para a tua vez. Ah, ok. Agora lembro, agora lembro. A minha irmã. É sem se dar. Estamos para ela. Para o marido, para os filhos, para todos. Para todos. Olha, muito obrigado por falar aqui para o meu canal. Nada, e então senhora. Temos aqui a mexer uns torresmos à nossa moda. Hã? Nossa moda. Aqui já com os seus aninhos, mas bem resistente ainda aqui, isto aqui é pessoal, mas enjoído. Já vou fazer 86. 86 anos, olha, desde lhe dei muita saúde. Ainda faz tudo. Ainda faz tudo, olha, muito bem, pois muito obrigado aqui. Obrigada. Essa. Olha, vamos ver a gente ver aqui a que mais gente. E vamos falar aqui com o marido, a senhora Maria Chamarrita. Já os anos também já não ouvia. Como é que está o senhor? Como é que vai isso, pá? Está andando. Então, como é que estamos? Eu vou bem, graças a Deus. Com os romões aqui, perdoem-te, mas isto vai-se andando. Epé, ou duas. Epá, é que dizia-se um copo dá dores de cabeça. Pode ser. Se um copo dá dores de cabeça, bebe dois que passa. Não, olha, pois já nem pensava de vê-los aqui. Tanto bom, já havia, já fiquei surpreendido com a sua filha Fatinha hoje, quando a vi que já não havia aí antes. E agora ainda gostei de ver de vocês, então, aqui. Obrigada. Já vi o meu filho aqui? O seu filho, eu posso só ver, mas não sei quem é o seu filho. Ei, David! Bem, tenho que falar aqui primeiro com este homem. O seu nome? Manuel Costa. O Manuel Costa, então, que tinha touros. Tem onde? Em Los Banos. Los Banos. Ainda tem? Ainda está, já pá. E que tal vai essa parte dos touros aqui na Califórnia? Está a ser difícil ou não? Um pouco difícil. Tudo. Está a cada vez pior. Tudo que freguesia é? Os pais. Os teus pais, que tu nasceste já aqui. Nasci aqui. Yeah. O meu pai das quatro cadeiras e a minha mãe da Desaltares. A tua mãe é Desaltares? De que famílias a tua mãe Desaltares? Dos Bernardos. Dos Bernardos Desaltares. E vives então em Los Banos? Estou aqui, vivo agora em Escalão. Oh, tu vives em Escalão? Tenho as vacas. É Manuel Alonso, uma hora daqui, não é? E perto daqui. Tá bom. E conheces aqui então a. Temos aqui à festa. A Patinha, estes lugares aqui, depois tem aqui um pedaço, aqui apanhar uns petiscos, umas coisas, está bom? Oh, pois olha, gostei de conhecer. Igualmente. Queres mandar visitas lá para os altares ou lá para as quatro beiras? Visitas aí a todos, aí dos Açores e daqui de Califórnia também. Ok, pois obrigado. Igualmente. Ok. Este mundo é pequeno, encontrei aqui.
uma moça, uma jovem, aquela jovem, comparado comigo, mas o interessante é que andei na escola com a mãe, mas ela é que vai se apresentar. O seu nome? Maria. Maria, agora tens nome de casada. E Maria Martins. E nome de solteiro? Maria Martins. Tu há quantos anos é que estás aqui nos Estados Unidos? 19. Há 19 anos. E és natural do? Caminho. E os teus pais são do Caminho? Minha mãe do Caminho, meu pai era de Portos Dois. Oh, o teu pai era de Portos Dois. E para as pessoas conhecerem melhor, como era o nome da tua mãe e do teu pai? A minha mãe é Maria Inês Martins e o meu pai era Manuel Martins. Os teus avós, assim, ainda mais vão conhecer pessoas mais antigas? A minha avó para mim... A minha bisavó era de Lourdes Capinha. Sim, a de Lourdes Capinha. A minha avó é Maria Balbinha. Sim, que era mais conhecida por Maria Balbinha. O meu avô era Manuel Calixto. E o meu bisavô era... Okay. E quando perguntei do teu pai, não me estava a lembrar, ainda estava a me lembrar do teu avô. O teu avô, para que dizia é? O vocalista. Das pesqueiros. Dos pesqueiros. Bem parecia. Quando disseste Porto Judeu, estás a falar do teu pai. Yeah. Já não sei quem é o teu pai. Exato. Então, tu emigraste para aqui e vives aqui em... Medoeste. Em Medoeste. Uhum. E é a primeira vez que vês aqui à Festa de Almada? Não, este ano já é o segundo. É o segundo ano. Yeah. Estás aqui com a tua trela. Sim, e temos aqui ao pé um dos outros. E até vocês estão aqui em família. São amigos aqui. Amigos. Tem... Tudo nas comidas. E nas comidas a fazer a festa. Olha, pois muito obrigado por falares aqui para o meu canal. E sei que no Raminho veio o meu canal. Queres mandar... E sei que a tua mãe esteve aqui há pouco tempo, como tu disseste, mas se queres mandar visitas para lá... Pois para toda a minha família, para ti, primos, tias, é muitos. Para estar a dar o nome deles todos é muito difícil. E podes esquecer alguém. Há quantos anos não vais lá? Tu estiveste lá há pouco tempo? Ah, não, nunca mais fui lá, desde que vim. Nunca mais foste lá? Ok. Deixa lá. Então, visitas para todos? Para todos, todos, todos. E não vou estar a dar nomes que possam esquecer alguém e depois vão-me brigar comigo. Tens irmãos? Tenho duas irmãs. Tens duas irmãs. Yeah. Olha, gostei muito de falar contigo e mais uma vez estou tua mãe quando uma nova, quando a gente estava na escola e gostei muito de falar contigo. Obrigado. Okay, okay. Eu, obrigada. Hi, it's Avery again. Thank you for all the subscribers. It very makes me appreciate it. I love how you love my videos and I keep making them. If you want to make more, I will make it for you. And if you really want to see us, come over here and hit that subscribe button and comment down below. Love you all.